Oi pessoal, tudo bem? Tia Trica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. De volta aqui a minha série de games da loja do Windows. E hoje nós vamos tentar jogar o Dumb Ways to Die 2, né? Esse joguinho aqui é bem interessante, já joguei ele no celular, o Dumb Ways to Die, o primeiro, né? E ele é bem complexo, às vezes te dá raiva, você não consegue passar. Não sei como é que vai ser esse aqui, não sei como é que vai ser aqui no Windows 10, mas vamos ver como é que vai ser aí. Bora lá jogar. Dumb Dome. Então nós temos aqui algumas coisas, alguns challenges. Deixa eu ver. O que é isso aqui? Dumb Dome. Dome. Vamos lá. Como é que é? Play. Connect, não sei o que, não sei o que tá fazer. Vault sweep at the right time. Switch at the right time. Como será, hein, galera? Como será? Eita, pega, só morri. Race up. Morri. Ai, meu Deus. Game over. Dá logo pra ele. Dá logo, dá logo, dá, dá. Aê. Muito bem. Tá. Vamos ver. Eu não sei se é isso. Não sei se é isso. Não sei se é isso. O quê? O cara... Não. Não, vamos lá. Vamos lá. O que é pra fazer? Vamos lá. Tem que pular. Eita, o que é pra fazer, cara? Ah, não sei. Ok. Pulando e pulando. Beleza. Spin. Muito bem. Sprint. Corre, mano. Aff! Nossa, não sei o que fazer ali, cara. Não sei. De novo. Vamos lá. Enquanto eu não conseguir fazer isso direito, eu não sossego. Bora lá. Sprint. Mano. Sprint. O que é pra fazer? Aff! Não sei, cara. Já apertei. Pra... Ai! Morri! entregue isso aqui. Belê. Pelo menos, né? Ok. Ops. Não me diga que eu morri. Lace up. Ai, é pra fazer na linha. Não consigo. Morri. Ai, meu Deus, eu não vou conseguir sair disso, mano. Vamos em outro, vai. Vamos em outro. Deixa eu ver aqui. Downtown. Mall. The mall will open in your browser. Não, não. Browser não. Challenges. Vamos lá. Please connect Facebook, charge of friends. Blum. Não. Tem que conectar o Facebook. Que saco. Count to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peraí. Safety bonus. Adrenaline. Adrenaline. Play. Vou lá. Adrenaline. Vou lá. Trace. Eu sei por que fazer isso. Queimou. Eu quero jogar de novo. Complete the ramps. Consegui! Eita. Não deu. Faster. Pula, pula, pula. Ai. Pula, maninho. Pula. É o rei. Ai. Esse com esse. Esse com esse. Uou. Pronto. Deu certo. Ai, meu Deus. Que é isso?
Morri! Deixa de novo que eu quero... Tá pesado! Oh, aê, conseguiu! Muito bem! Ai, eu vou cair! Não, eu fui fatiado! Hold, não sei o que, blá blá blá, eu acho que eu morri. Não sei. Aqui e aqui. Muito bem, aqui é fácil. Esse aqui também foi relativamente fácil. Ups, conseguiu? Ok. De novo, esse aqui de novo. Tá pesado. Ai, conseguiu. Muito bem. Faster, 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 faster. Não, Aninho, o que é isso? Não sei o que aconteceu ali. Aff. Ok. Freezer View. Tap to keep safe, que? Nossa senhora, morreu. Be safe around trains. Tá bom. Bom, galera. Sabem que esse jogo aí é complicado, né? Esse jogo é meio que doido. Eu acho que no tablet ou no celular é bem melhor do que no computador. Além do que, estava me dizendo aqui na página do jogo, aqui na loja, tá dizendo que ele é otimizado para Windows 8, não para Windows 10. Então talvez algumas coisas não tenham funcionado muito bem por eu estar no Windows 10. Bom, mas valeu a pena porque é um joguinho muito legalzinho e... eu acho que vale a pena ser jogado. Joguem no celular, ok? Então é isso. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto. Façam comentários e compartilhem o vídeo nas redes sociais. Continuem aí sugerindo jogos para que eu possa jogar aqui da loja do Windows, ok? Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.